Exato, estás-me a São fazer sombra, dá quatro licença. anos. Vai. Não, por favor, a sério, eu sei que fazes com todo o gosto, mas eu não quero dar trabalho, eu não quero estar a chatear ninguém, a sério, por favor. Não me faças isso. Por favor. Sim, isto está lá para dentro, nem sei. Estamos bem, sim, estamos bem, está.